Salve, salve, galerinha que curte meu canal, tudo bem com vocês? Aqui é o Black, trazendo mais um vídeo para vocês. Galera, é o seguinte, esse será um vídeo mais de dicas de segurança da sua conta Xbox Live e também, cara, algumas dicas e algum alerta também sobre esse problema aí, que é uma coisa que eu tô vendo aqui. É o seguinte, eu estava jogando aí, não sei que dia que foi, acho que uns 3, 4 dias atrás aí, normalmente, e recebi uma mensagem do GamerTech que eu vou deixar na descrição aqui, eu vou deixar um print da mensagem pra vocês verem também. O cara chegou de boa, ah, mano, não sei o que, tal, e aí, Romário, não sei o que, eu falei, mano, beleza. Aí ele falou, mano, você podia passar sua conta da Xbox Live pra mim, não sei o que e tal. Eu falei, pô, mano, lógico que não, né, velho, isso dá problema, pode até dar banimento esse negócio de passar conta pra outra pessoa. Você nem conhece a pessoa, vai passar a conta pra pessoa, a pessoa pode até roubar a sua conta. Eu falei, lógico que não, né, mano, isso pode dar até problema e banimento, só falei assim. Aí falou, ah, beleza, tal, você que sabe. Aí depois de um tempo ele mandou uma mensagem pra mim, que é essa que tá no print agora aí. Seu bosta, passa sua conta, senão vou hackear ou mandar fazer isso. Meus amiguinhos, entende, seu merda? Eu não sei se é criança, eu não sei o que é, tá ligado? Mas ele mandou essa mensagem pra mim. E depois, logo abaixo, ele mandou mais uma. Eu não dei ideia, ele mandou mais uma. X Romário Game tá mais pra macacão da África Negro. Macacão de bosta da África Negro. Que é essa mensagem que ele mandou pra mim. Como se fosse uma ofensa, como se eu fosse... Quem tá ligado, se você tá assistindo o vídeo aqui, é porque você tá no canal Black Gamer. E quem tem um pouco de noção de inglês, tá ligado que Black se chama... Black em inglês, traduzindo, seria a cor preta. Então eu não sei se ele quis me ofender como se eu fosse negro, e como se isso fosse algum problema, mesmo que se eu fosse negro ou não. Até porque no Brasil não podemos ter racismo contra negro, velho. Não existe praticamente quase que ninguém puro. Todos somos misturas, velho. Então, por mais que eu... possa ser branco, eu tenho mistura de negro na minha cor, cara, e eu não ligo pra isso. Meus melhores amigos são negros, velho. Eu tenho vários amigos brancos e negros de tudo quanto é cor. A pessoa, ela pode ser mau caráter de qualquer cor, cara, não importa se ela é negra ou se ela é branca. Então mau caráter é de qualquer cor, tá ligado? Como por exemplo aqui, o cara tem um avatar branco e tá agindo como uma pessoa de mau caráter. Então esse tipo de pessoa são pessoas que eu repudio. Eu não repudio uma pessoa somente pela cor. Eu repudio uma pessoa pelo caráter, tá ligado? É aí que você deve julgar uma pessoa e escolher seus amigos, e não pela cor. Então eu não tenho problema de ser ou não negro, tá ligado? Mas ele achou que isso seria uma ofensa e quis me ofender com isso porque eu não passei a conta pra ele. Então, resumindo, o que eu quero passar sobre essa mensagem pra vocês é um alerta, principalmente pra crianças. Porque é o seguinte, tem várias pessoas que chegam pra você pedindo sua conta. Ah, mano, passa sua conta, divide sua conta. E eu já vi em várias vezes no Facebook pessoas inocentes que acabaram caindo nesse tipo de golpe, né? As pessoas, ah, mano, passa sua conta. Aí você vai lá e passa a conta pra pessoa. A pessoa vai lá e muda a senha da sua conta, te bloqueia e você não consegue mais ter acesso com a sua pessoa. E as pessoas estavam perguntando no Facebook, lá em grupo, como que eu faço pra recuperar minha conta, não sei o que tal, minha conta foi roubada, não sei o que e tal. Então, cara, a dica principal disso aqui, primordial, é o seguinte, não compartilhe conta com estranhos. Para você compartilhar conta, só faça com quem você conheça. Só faça com um amigo pessoal. Amigo que você tenha confiança. Que no caso é o meu caso. Eu faço com o Neil Hayden, que eu conheço ele há mais de anos, velho. Conheço há mais de anos, eu tenho confiança com ele. Então é a pessoa que eu faço. Que, cara, primeiramente, eu falei pra caralho, então não é primeiramente. Mas também pra gente complementar. Se vocês estão ligados, aí no canal tem um vídeo que é de banimento. E é o seguinte, cara, uma das coisas que podem gerar banimento no seu console é algo de ilegal na sua conta. Dependendo do que for feito de ilegal na sua conta, pode gerar um tipo de banimento. É lógico, compartilhamento de conta não dá banimento. Isso já é uma opção do console. Mas para você fazer de uma forma segura e que funcione perfeitamente, somente com duas pessoas, você e mais um. Sua conta principal no console dele, a conta dele principal no seu console. Assim, tudo que você comprar, ele vai jogar. Tudo que ele comprar, você também irá jogar. Então, somente dessa forma é a forma mais segura de você compartilhar. Não tem problema de compartilhar. Agora, como eu falei, para fazer com uma pessoa confiável que você conheça, porque é o seguinte, se você fazer com uma pessoa que você não conheça, e ela tipo, pega um cartão de crédito clonado, e tenta entrar na sua conta para comprar, não vou, eu vou tentar fazer na conta dele porque eu tô com medo de dar problema na minha, e faz na sua conta, então, cara, provavelmente vai dar um tipo de problema para você, por causa que você está usando aquela conta também. Pode banir sua conta. O console, talvez, eu acho também difícil, né? Porque vai estar principal no console dele. Mas pode correr risco também o seu console. Então, para evitar problemas, não compartilhe conta com estranhos.
Se você não tem ninguém pessoal para compartilhar, não compartilhe conta, cara. Não compre contas offline, contas online no Mercado Livre. Contas são algo intransferível, velho. É algo seu. Você pode até dar sua conta ou vender a conta para alguém, tá ligado? Mas, cara, se você comprar uma conta de uma pessoa, saiba que aquela pessoa... Conheça aquela pessoa, tá ligado? Sabe que aquela pessoa só compra jogos originais e não tem nenhum problema com aquela conta. Aí tudo bem, ela não quero mais jogar Xbox One, agora eu vou jogar PlayStation 4. Então essa conta aqui mais pra mim eu não vou usar. Então quer me dar 50 contas que eu te passo a conta. Beleza, a conta não tem nada de regular, você conhece a pessoa, tudo bem. Agora não compre conta de estranhos, velho. Que você corre um grande risco, velho. Um grande risco pegando uma conta de uma pessoa que você não conhece e colocando no seu console, tá ligado? Então, basicamente é isso. Não compartilhe conta com estranhos, velho. Ignore esses tipos de pessoas e reporte para a Microsoft esses tipos de mensagem. Não precisa xingar o cara, vou passar aqui minha tela pro cara, vou xingar o cara. Não precisa de fazer isso, cara. Ignore esses tipos de pessoas. Seja melhor do que eles, tá ligado? Não caia nisso e não seja a mesma coisa que ele. Ah, ele me xingou, eu vou xingar ele também. Não, ignora, tá ligado? Mas basicamente o vídeo é para mostrar e servir de exemplo para a grande maioria, e também de alerta para vocês que são crianças e tal, para não cair nesse tipo de coisa. Compartilhe conta com seu amiguinho que você já conheça e não faça nada de legal na sua conta para você não ter problemas futuro com banimento ou com qualquer notificação aí na sua conta, que seja da Microsoft, um banimento temporário da sua conta por causa que você infringiu a regra tal, tal, tal. Então ande certo para ter seus direitos preservados da Microsoft e você poder jogar tranquilamente, não ter problema nenhum futuro. Beleza? Então é isso aí, galera. Basicamente, eu creio que eu tenha passado uma mensagem para vocês aí, que vocês tenham entendido e que fique esse lema para vocês aí. Não caia na cilada desses tipos de pessoas. Beleza? Então é isso aí. Tamo junto. Valeu. É nóis e foi.